O dono do restaurante me procurou e disse: não, sozinho, em dias como este. Rafael! E aí o que eu... Isto é lepra? Pense na lepra com uma percepção ampla. Quando um leproso entrava num lugar, ele não podia entrar, mas ele tinha que entrar por força maior. Ele tinha que, o tempo todo, avisar todo mundo que ele era leproso. Para que as pessoas se afastassem dele. E se ele não dissesse que era, que alguém ali soubesse que era, porque, de verdade, quando chegava nesse estado de estar separado, de estar longe, é porque a lepra já aparecia na pele, no rosto, em todo lugar. Então as pessoas diziam: ele é imundo. Essa era a sua marca. Aquele homem, ele poderia parar, ele poderia desistir, poderia se render à sua enfermidade, ao seu quadro de realidade, mas